servo do Senhor, Deus está dizendo aqui agora, Managasubicante, que vai te usar nesta cidade de forma tão grande. E tu sabes que os levantes de Satanás contra a tua vida e contra a tua família têm sido grandes. E o Senhor esta noite diz que queima de uma vez por todas. Aragachanda. Olha para mim, amado. O irmão entende uma obra de feitiçaria? Foi feita uma coisa mandada contra a tua vida e contra a tua família. Está me entendendo? E Deus diz assim. O macumbeiro que fez chama Rosalvo. A rua onde foi feita chama Cambuí. O bairro chama Morumbi. E na macumba foi direcionada uma vida chamada Mônica. O senhor conhece? Como é que é? Minha esposa. E esses lugares? A rua onde eu moro é o bairro. Arabás! Araíte, Arabás! Subicante, Arabás! Arabás! Subiante, Arabanda, Kerebahás! Tribiante, Arabás! Subicante, Arabás! Vamos estar em pé, meu Deus do céu, não dá mais tempo para nada. O fogo pegou essa noite aqui. Levanta a tua mão e receba deste fogo de Deus aí. Ai, meu Deus, é hoje, Jesus. Aragasubican. A senhora vem à frente, por favor, que há um ministério na tua vida. Ragasubianchouraban. Vem uma irmã estar com esta serva de Deus aqui. Ragaixandarabasubicantcholab. Abre tuas mãos. Vem uma irmã estar com esta serva de Deus aqui. Olha para mim, minha irmã. Preste atenção. Deus está falando de um trabalho forte que Ele está entregando nas tuas mãos. Está me entendendo, serva do Senhor? Ai, meu Deus. Eu vejo pessoas te procurando. Eu vejo Deus te tomando e você entregando a palavra. Ai, que Deus te levanta como uma profetisa na terra. Tem alguém da família dessa irmã aqui? Quem é da família dessa irmã aqui? O senhor é o que dessa irmã? O senhor é o esposo? Vem à frente, por favor, meu irmão. Preste atenção, meu irmão. Por causa de algumas palavras proféticas duras que ela tem entregado para algumas pessoas, ela travou o ministério na vida dela. E ela tem até medo de entregar a profecia para alguém. Está me entendendo? Mas Deus diz que chama essa noite e taca fogo nela aqui. Porque Deus chamou ela para uma obra grande. Abra tuas mãos, receba deste fogo de Deus sobre a tua vida. Seja incendiada, tomada por Ele. Quantos podem adorar a Deus aqui? Ai, xalabanda. Levante as tuas mãos. Levante as tuas mãos. Ragaxandarabas. Aragaxubiante, urabas. Aragaxandalas.